Juntas de Freguesia e também Valdez, Carlos de Valdez, um agradecimento muito especial a todos eles por proporcionarem este filme que é possível para que este ano possa ser realizado. Continuam bem esforço! Continuam bem Sorry.
commencé à causer là. Thank you.
4x4 incroyable. Yeah.
Parfait. Hey, je me suis pété la gueule.